agora podemos usar o DRS. Ele está disponível. Ok, muito bem, são três voltas limpas seguidas. E tá ótimo, continue assim. Enviei uma nova estratégia de corrida para você no seu painel MFD. Dê uma olhada. Confirmado. Você está aumentando o espaço entre você e o carro de trás em alguns segundos por volta. Manobra, ótimo trabalho. Aí, parabéns pela pilotagem limpa na pista. Foi excelente. Sabe como é? Ser consistente já é metade do caminho andado.
errado, acho que você vai começar a perder aderência nos pneus logo. Ok, tudo limpo. Agora! Trabalho perfeito na entrada, colega. Parece um bom tempo de parada. Estamos felizes. Bom, fique longe da linha branca na saída. Vamos receber uma punição por direção perigosa se você a cruzar.
bandeira verde. Restam 5 voltas de combustível. Para cerca de 3 voltas. Thank you.
Ok, muito bem. São três voltas limpas seguidas. Está ótimo. Continue assim. De uma volta de combustível agora. O tanque está vazio. Ah, isso foi maravilhoso! Super limpo e ainda conseguimos a vitória! Muito bem!